Bem-vindos ao Madeira, carrinhos do caralho. Poxão já, poxão, Brits! Mas não chegaste sem o teu amor, porque quando eu te vejo, this is real. Como é que é, pessoal? Sou o Robin, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sejam aqui bem-vindos a um novo episódio aqui com 4 retratistas. 1, 2, 3, 4. Retrato a mesma modelo. Hoje encontramos aqui uma morena. Como é que te chamas? Margarida Santos. Muito bem, deixa o apelido. Estás preparada para este challenge? Espero que sim. Vamos lá. Vamos passar aqui para... Não sou do qual das frases? Eu conheço-te! Não, tu não conheces, nunca te vejo. Ah, pois. Fazeste pão? Não fez pão, não faço pão. Eu faço. Publicidade de pão, 5 euros cada um, estão a ver? Compra. Não! Estás preparado para este desafio? Sempre! Como é que te chamas? Chamo-me Manuel das Freiras. Ok. Josefina, já sabes, casa-te com eu. Vai. É Vitor VBP. Estás pronto? Estou ótimo. Só que era Vitor VT, assim. Eu, Vitor, VVPP, VVPP. E passamos aqui para um novo convidado, que é a primeira vez que estou pessoalmente contigo. Boa tarde. Como é que te chamas? Alejandro. Alejandro? Olha Alejandro. O sotaque dele. Alejandro. Engatatão. Engatatão. Cuidado! Engatatão. Estás pronto? Tudo bem, estou pronto. Tudo bem, vamos nessa. Vamos passar aqui. Não sei chega se. Para lá. Movimento sexy. Vai. Estamos aqui com o francês. Como é que te chamas? Diogo. Eu sou do caminho da Terratenho. Não tem carrapatas? Não, sou Terratenho. Estás pronto? Já nasci para um ano. É verdade. Já está o quê? Há uma semana a combinar isto, por isso já estou uma semana pronto. Posso apanhar carrapatas? Espero que gostem do vídeo. Não sei se estou a aparecer aí, mas... Chega de paiá. Interessa-se uma grenha. Merry Christmas. Macarrão, semelhas, batatas. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Já ganhei? Ganhei? Um, dois. Então, um, primeiro, dois, três, segundo, terceiro, quarto. E sou sempre o último. Sou o mais tolo. Um, dois, três. Siga a cortar a erva! Põe o braço esquerdo atrás. É isso. Olha para mim. Olha ligeiramente para a direita. Levanta mais o queixo. Olha para mim. Sim, vai fazendo. Amassei o cabelo. Endireita a tua cara. Então, já acabou! Já acabou! 3, 2, 1. Vai aqui, aqui para baixo. Senta-te. 4, 3, 2, 1. Bebê! Este gajo é todo. Já, ele tem 10 minutos e está tudo louco. Mas a seguir tens 10 minutos. Temos aqui o Vitor, o gajo do Discovery Channel, e
do meu lado temos Victoria Secret, Sara Santana. 5. Ok, agora volta. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. João, ding ding ding. Ok. Ui, tá bom. Vamos lá, na paz de Deus, vou beber um copo de vinho. Vens para aqui, caroças. Coitada, lá veio de saia. Tem carrapatos atrás das orelhas. Vai mexendo no cabelo, Pantene. Compra Pantene. Vota Pantene. Vou experimentar, bom. Podes acabar, ding ding ding. Já tinha aqui nada a foto. Margarida na Fossa de Sousa. A serra! Ai, o Quaraças! Ai, uma navei pela canada! Ai, o caralho, aproxima lá dentro, tipo aqui ao lado. Sim. Aqui ao lado. 3, 2, 1. Din, din, din. Podes ficar como estavas, assim. Isso. Um bocadinho mais para trás. Relaxa. Take your time, please. Podes pintar o cabelo assim, tipo, como o Rob deixa Pantene. Um sorriso. Uma sonrisa. Sonrisa linda. Coño! Vamos. Vira. Isso. Faz assim. Sim. Sim, então acho que. Isso. We'll be right back.
bom. Não faz mal, tá bom. Olha ligeiramente para a tua direita. Qual é o teu melhor lado? De esquerda ou de direita? Ok, vira para o outro lado. Isso. Sim, fica a agarrar. Isto é... é inventar. Não, tá. Ah, ok. Só que era para mim. Continua assim. Aliás, vem mais para cá, vem mais para cá. Quanto tempo? Vem mais para cá. Vira ligeiramente para mim. Caraças, agora sim. Bem pessoal, chegamos aqui agora a uma floresta em Máscara, chama-se, não sei, vou passar aqui a modelo, estás a gostar do desafio? Sim. É assim mesmo, curto e rápido. Estás gostando no meio do moto. Aqui o nosso blazer. Está bom. Bom, gostaste do spot anterior? Já, foi porreirinho, os 10 segundos é que pronto, vai lá, vai que vai. Um minuto, já. O que esperas daqui, lombos e homens? Eu espero 5 minutos. 5 minutos. Mas bonito é como o sol. Estás a curtir desta experiência? Estou a curtir bué. Bués! Vamos lá, agora aqui o desafio vai ser 5 minutos cada um e... God! Hoje Maria Leal é aqui só para ti. Anda modelo!
anda, moreno. Anda, vai para o meio disso. Oh, mãe, a minha bateria está a acabar. Anda para aqui. Onde tem este sol? Yeah. Estás a fazer... Ah, ok, já percebi. Já yeah, fica. Espera, abaixa a cabeça outra vez. Está à frente. 4, 3, 2, 1, está à frente. Nossa. Nem sei se eu estou preparado, mas dá tempo. Pode ser, deixa assim. Continua assim. Entrei-se à cabeça, só chama. Com a mão direita faz. Exato. Continua, continua. Fica assim, olha para mim só. Vermelho de um lado, azul do outro. Fazer uma cena diferente. Afasta-te do cabelo mais, da tua parte, acho. Fica assim. Ah, caneca, queria mais tempo aqui, mas está bom. Manda a 100, que eu pôr os olhos dela azuis. Já lá fui. We are in the jungle. Ação! Action! Olha para cima. Não, não, tá bom, sim. Isso. Se quiseres, põe a mão aqui. Okay? Ah. Ou agarrando, tipo...
Isso. Olha para lá como fizeste agora isso, mais para trás. Aqui, sim. Já está bom? Está bom? Está bom. Over. Bem pessoal, acabamos aqui o challenge nesta floresta mágica, cheia de vampiros. Vamos passar aqui ao Victor. Gostaste? Um vampiro mordendo. Gostei, gostei. Mas uma vampira? Uma vampira. Deixa tchau pessoal, gostaste do desafio? Gostei bastante, tchau pessoal. Vamos passar aqui à nossa modelo. Olá. Olá. Hello. Hello. Gostaste? Sim. Tchau, também é. Não, acho que tinha gostado, também é. Gostaste da experiência? Sim. Quantas fotos vais ter? Umas 50 mil. Mas pagas o jantar ao pessoal? Não, mas... Aponcha. Aponcha, aponcha. E no babaco, tchau. Não bebes filme? Sim. Poxa, sem ele. Estamos aqui o Latinho, tudo bem? Estou fino. Deve ter um fino para o pessoal. Gostaste da experiência? Gostei. A minha mãe não sabe que estou cá. Mãe! Penso que estou em casa. E olá mãe. Penso que gostas deste. Me gusta aqui. E a mim também me gusta. Olha, e gostaste das fotos de resto? Sim, gostei. Assim, ainda não vi bem, mas vá-se ver. Se não ficarem boas, olha. Queres participar em mais desafios? Sempre, todos os dias. Todos os dias não dá. Liga, manda mensagem. DM, Facebook, Messenger. Volta! PSD. Estamos aqui para o pessoal da Boa Ventura, gostaste? Já, yeah, foi 5 estrelas. Grupo 5 estrelas. Prontos. Grupo 5 estrelas, modelo 6 estrelas. O engate para a casa comer massa, lasanha. Manda depois o vídeo. Bem, o pessoal gostou. Espero que tenham gostado. Deixem um subscribe, um like, um comment e o sininho. Está bué da free. Para ela. Tchau. Vota. Ah, e também quero agradecer ao Albuquerque por ter disponibilizado uma caminhonete para a gente. E esta floresta? Para Mondor. Tchau.